se vedono. Venham, venham todos, norueguês ou saxão. Tem comida benta, preparada e tocada pela graça divina do nosso Senhor.
Me ajude, seja meus olhos.
mais ver ele. Esse lago é bem fundo. Você ao menos achou o tesouro? Sim. Peguem o bracelete que seu pai foi buscar. Por direito, ele é seu. Obrigada, viajante valente. A gente sabia que você ia achar. Mas e o nosso pai? Você viu ele por lá? Este lago terá de servir de túmulo para o seu pai. Mas a memória dele vive nesse último presente. Então ele se afogou? Onde está o resto da sua família? A mamãe ficou doente e nunca melhorou. E agora ela está debaixo do chão. Não tem mais ninguém. Hilda, lembra? Tem a irmã do pai em New York. Vendam a bijuteria para comprar comida e vão até a tia de vocês. É o que o seu pai ia querer. Este mundo é cruel e os deuses não se importam. Abra as asas, Sunny. Yeah.
Silêncio! Vasculhe a região, Sunin. The dog. Oh.
Passe os olhos pela terra, meu amigo.
O que você vê? Merda que fede no sol. Trolls me temem. Minha cabeça é fodida. Já fui Drengar, agora sou Draugr. Um morto vivo, podre por dentro, sem nada. Porra. Saudações. Esse campo de batalha é seu? É a sarjeta de um Drengar livre. Um Drengar perdido. É isso que eu sou. Sou vil! Não devia ter permissão de respirar ar puro! Um Drengar mata com honra, com glória e orgulho. Esses homens não eram inocentes? Muitos deles eram. Muitos não eram. O sangue está misturado e fede com o ferro das minhas lâminas. Que fim! Amado Ragnar Lothbrok. Ele sempre me manteve na linha. Ele estabilizava o barco da minha Rugar. Sem ele, perdi as estribeiras! Eu me assusto. Não resta nenhum fio de decência. O Drengar que fui, eu o perdi. Pode pôr um fim nesse sofrimento? Pra mim... Você vive com dor.
Uma que não será aliviada com Veregildo, nem acerto de contas. Sim, você conhece a minha dor e parece ser capaz de pôr um fim nela. Faça, então, uma última gentileza a um infeliz indigno. Drenger perdido, vou lutar com você e ajudá-lo a achar o que Ragnar te deu. Filhos de Loki, me leve inteiro! Morte a nós dois! Já tá fazendo... Você me lancetou, Nokvila, furúnculo fétido. Que essa morte seja o único bem que fiz, desde a morte do meu mestre. Odin acolhe a todos, desde que briguem mais alto e bebam mais rápido que o último. Sunin.
mostra o que tem adiante. Preciso dos seus olhos, amigo. Você está vendo, Sunny?
resposta. Seu nome. Não, exijo de vocês. Envie até mim alguém que me teste em um home gang. Estou esperando para desafiar seu representante Loki, o Coelho. Teremos uma luta no quadrado. Esta é a pessoa que você convocou para o home gang, Loki Coelho. Pelo que vejo, parece que sabe lutar. Sou sim um guerreiro, mas não tenho nada a ver com o Coelho. É, eu estava pronto. Estou pronto. Braços pra cima. Acabou pra você! Renda-se. Sim. E o que Loki Coelho prometeu para você ver lutar? Riqueza? Fama? Honra? O Coelho não disse nada. Uma lição para você aprender. Me ajude. Seja meus olhos. Isso aí não é o que eu esperava.
alto e forte. Qual o seu nome? Eivor, do clã do Corvo. Eivor, do clã do Corvo? Venha cá, chega mais. Você gosta de beber? Como gosto de respirar. E você gosta de repente? Gosto. Preste atenção. O povo daqui não se impressiona com rapidez de raciocínio. É o volume que você bebe que provoca fascínio. Se estiver sóbrio, vá embora. Não há nada aqui para você. Vou calar essa sua boca enquanto entorno minha cerveja. Gostei. Pode fazer sua aposta. A cerveja é por conta para quem é repentista. Eu te pago uma rodada com meu prêmio. Que tal? Ha! Que figura! Podemos começar? Que tal mais um trago antes disso? Para dar sorte. Para dar sorte. Que desonra para os noruegueses, sua cara desgrenhada. Pois o seu rosto me lembra uma égua arreganhada. Genial, genial, genial! Adorei. Tome mais um trago. Isso, lá vai a próxima. Seu feio turrão, arremedo de danês. Só de olhar pra tua cara, minha vista se derroca. Você é genial. A pessoa mais inteligente que eu já conheci. Você não fica atrás. Vamos tomar mais uma. Eu ganhei, sou campeã. O primeiro prêmio é meu. Foi o duelo mais incrível que eu já ouvi na minha vida. Você é um prodígio. Digo o mesmo de você, amiga. Três vivas para Eivor, a língua mais afiada de toda a Inglaterra. Dívidas do jogo. Receio que não vou poder ficar com ele. Ah, você vai ser mais feliz sem aquele vagabundo. Meu marido já devia ter voltado. Aquele pateta sempre me deixa preocupada. Ele pesca na costa de Scarborough sobre as ruínas da torre, ou me enganei? Isso é burrice. O penhasco é íngreme demais. Quem depende da própria inteligência vaga longe. Talvez eu encontre uma boa pesca sobre os penhascos de Scarborough. Vasculhe a região, Sunny. Foi pescar de novo? É o que ele disse, mas a única coisa que ele fisga são mais dívidas no jogo. Receio que não vou poder ficar com ele. Ah, você vai ser mais feliz sem aquele vagabundo. Meu marido já devia ter voltado. Aquele pateta sempre me deixa preocupada. Ele pesca na costa de Scarborough sobre as ruínas da torre, ou me enganei? Isso é burrice. O penhasco é íngreme demais. Meum
Esodidum planetum revolutam, sed non novum. Ubi lutam esta, tales pietate, und em lava bit abrata quotas un non sit in vento, orbit et expectare in sorge. Vá, olhos meus. Yes, old lad. Seja meus olhos.
esmagado. É muito azar, Moiras. Não deve ter sentido nada. O peixeiro estava pedindo. Era melhor ele ter pagado o que devia quando a gente pediu. Sim, que se dane aquela triste história de amor de Pickering e a esposa peixeira dele. Falando nisso, não se esqueça de descer lá e pegar o anel, hein? Mostra o que tem adiante. Sim, mais uma. E só porque todos vocês têm tanto bom gosto. Bom dia, meu amor. Eu livrei a cidade de York da Ordem dos Anciões com a ajuda de Lúfina e Rior. E se precisarmos da sua ajuda, eles virão. Você se sai bem nesse serviço, Eivor.
É um prelúdio a se juntar aos ocultos? Duvido. Não tem glória suficiente nessas brigas nas sombras. Uba, filho de Ragnar, chegou. Ele diz que tem algo a tratar com você.